Miguel, estamos em Buenos Aires. Hoje é jogo do Verdão, a final. Olha o tanto de esmeraldina aqui, querido. Aí, gente, meu Deus. Os independentes. Esmeraldino. O amor que eu sinto. Hoje eu vou cantar. Olê, olê, olê. Olê, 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 olê. Olê, olê. A cada dia te amo, mas o quê?